Salve, salve, rapaziada! Eu sei que você estava esperando uma boa notícia e finalmente ela chegou! O São Paulo tá indo atrás de um bom jogador. Demorou, mas aconteceu. Não, o cara não caiu para a Série B, não é jogador de fulaninho, de ciclano, não é jogador com nome esquisito. Não, é o Pedrinho. Atacante, né? Ponta esquerda que jogou no América Mineiro e estava no Locomotive, está na verdade no Locomotive da Rússia e tá bem próximo de chegar ao São Paulo. Rapaziada, antes de eu falar do Pedrinho, eu não posso deixar de pedir para você deixar o seu like, se inscrever, compartilhar este vídeo com seus amigos são paulinos, com as suas amigas são paulinas, nos grupos aí da vida, que eu vou dar um belo de um resumão aqui sobre o Pedrinho, ex-América Mineiro e espero que ex-Locomotive da Rússia também, que venha para o São Paulo, pelo amor de Deus. A informação é do jornalista Gabriel Sá, que vai estar aqui aparecendo o tweet dele a qualquer momento, o lugar de onde ele é, vai estar tudo certinho aí pipocando na tela para vocês, incluindo alguns números do Pedrinho também que a gente vai conversar aqui. E antes mesmo da gente falar de números e desse tipo de coisa, eu fui atrás de torcedores do América Mineiro. Eu encontrei o vídeo de um rapaz aqui. Ele não falou o nome dele no vídeo, mas o canal, se não me engano, era o B+, torcedor aí do América Mineiro. Vai estar o link aqui do vídeo que eu achei, da saída dele na época. E cara, visivelmente o torcedor ficou chateado pela saída do jogador. E quando o cara deixa saudade em algum lugar, significa que ele jogou bem. Se destacou no América Mineiro, vai estar aí os números na tela aí. Fez 34 jogos e 8 gols com a camisa do América Mineiro. Foi revelado ali pelo Osasco Aldax, se eu não estiver enganado. Vai estar tudo aí pipocando na tela para vocês. E finalmente, o São Paulo tá indo atrás de um jogador jovem, o ponta rápido pro um contra um que o Ceni tanto pediu desde que chegou. Finalmente tá aí, né? Não sabemos se vão vir outros, mas finalmente um cara que tem bons números, é jovem, tanto que despertou o interesse do Locomotive da Rússia, que levou ele, se não me engano, por 3 ou 4 milhões de euros, não estou enganado, foi entre 3 e 5 milhões de euros que o Locomotive da Rússia comprou ele do Red Bull Bragantino. Ele estava no América Mineiro emprestado, mas pertencia ao Red Bull Bragantino, do qual não conseguiu jogar. Jogou um pouquinho ali no Atlético Paranaense, fez alguns golzinhos, sempre com as mesmas características, um cara que joga pelo lado, rápido, o cara pro drible, o cara pro um contra um, o cara para ser esse ponto, esse cara de velocidade, esse cara para fazer o diferente. O que me chama atenção é que, além de ser esse ponta rápido, ele tem um bom número de gols para alguém que tem 23 anos, para alguém que está surgindo ainda, que jogou em times menores, jogou a Série B pelo Oeste em 2020. Então, finalmente, um bom jogador, finalmente alguém que pode gerar um futuro, né? Ao que tudo indica, ele virá por empréstimo com opção de compra. Espero que tenha essa opção de compra e que ela não seja um valor absurdo. No máximo 5 ou 6 milhões de euros, que aí se o cara se destacar aí e se destacar aqui no São Paulo, se ele realmente vier desses moldes e se destacar aqui, aí o São Paulo que arrume um jeito de pagar o cara. Eu não engulo, já cansei de falar aqui neste canal, eu não engulo uma empresa que por ano gera meio bilhão de reais falar que não tem dinheiro. Não, isso para mim é desculpa para incompetente. Mas o Pedrinho aí pode estar vindo para o São Paulo por empréstimo, se vai comprar lá na frente. Lá na frente a gente cobra, mas o importante é que tá chegando alguém e tá chegando alguém de qualidade. Finalmente alguém que deixou saudade no clube que passou. Finalmente alguém jovem, aí de 23 anos. O São Paulo nesse último mês aqui de novembro e esse comecinho agora de dezembro, né? Primeiro de dezembro praticamente, quando você estiver vendo esse vídeo. Tô gravando aqui na madrugada do dia 30 pro dia 1º aqui, ou do dia 1º pro dia 2. Tô ficando louco já. É tanta coisa, é tanta notícia. Mas é muito jogador acima de 30 anos que o São Paulo especulou. Muito jogador que já teve 10 anos de carreira e não se provou em lugar nenhum. E agora é um cara jovem, com bons números e que deixou saudade lá pro pessoal do América Mineiro. Finalmente uma boa notícia. Espero que se concretize a vinda do Pedrinho, ex-América Mineiro e ex-Bragantino. E espero que ex-Locomotive da Rússia em breve. Assim que ele for anunciado, assim que isso for concretizado, eu trago aqui para vocês também. Mas está pertíssimo, segundo o Gabriel Sá, tá por detalhes, né? O famoso só falta assinar pro jogador vestir a camisa do São Paulo e ó, finalmente alguém decente está sendo especulado no São Paulo. Tamo junto, não esquece de deixar seu like, não esquece de se inscrever. Comenta aí o que você acha do Pedrinho, se você já tinha visto ele em outro lugar, o que você achou dessa possível negociação. Tamo junto, dessa possível não, dessa quase, desse quase acerto. Tamo junto e vamos, São Paulo.